Foi nossa isso aqui. On my way. No problem. Okay. Pá, tem head. Ou vai ter. Gank. Enemy missing. Ah. Deve ter esperado dar o dano do pulo. Tentou. O cara tentou me salvar de qualquer jeito. No problem. Gente, de jungle eu não consigo ler muito chat, tenho que concentrar na rotação, sempre tô olhando no mapa. Então, vocês dão um tempinho, daqui a pouco eu começo, quando ficar mais tranquilo, eu começo a dar mais olhada no chat, beleza? Não sinto minha falta. E eu tô lacrimejando porque meu olho tá coçando, não liga. O blue do Orc vai nascer quase junto com o nosso Red. E pá, dá pra defender. O time defende o Red, eu defendo o Blue com o Loki. Enemy missing middle. Be careful, right? Gank. Behind you. Here I am. Go for bash. Enemies behind us. An ally will be remembered. An ally's soul is no more. I was awesome kill. Tá. O Blue ela fez? Fez, ok. Aproveitar que eu matei ela e vou dar uma olhada na jungle dela aqui rapidão. Um head. Ah. É foda, né, time? Cupidão vai chegar fudendo todo mundo, vai. Vai, Cupidão. Matou um. Mata dois. Vai, Cupidão. Ah, Cupidão. Aí decepcionou. Mataram o segundo. Boa. Aê, pô. Ah, eu queria estar com time de chegar lá pra roubar o Blue da Bellona. Não consigo. Não consigo porque ela já foi pra lá. Ou ela tá aqui no Blue dele. Pá, não vi na visão ali. Eu acho que... Blue ainda pode estar lá. Obrigado. Tá, por que que minha skill não tá saindo? Mano! Tá. Vou ignorar o que aconteceu aqui. O que que não aconteceu? Vou ignorar o que aconteceu aqui. Eu não entendi, de verdade eu não entendi o que aconteceu. Yes.
An ally spark has been extinguished! Back off! You can go down! Your left tower has been destroyed. Your middle tower is under attack. Ai, meu Deus. Posso trocar contra o Araki, não? Será que eu tava pensando? Essa bala rouba meu speed. É, roubou meu speed. Vou dar uma ardada, velho. Meu time não tá ardando muito bem. An enemy has been slain. Oh, robô. Era pra mim. Your middle tower is under attack. Nice job. Enemy missing right. You will thank me for this later. Enemy. Nice job. Middle tower is under attack. You're pretty good. Just what I'd expect. Nice work. Thanks. Back off. Your right tower is under attack. Leave me be! Attack! An enemy has been slain! Attack! Makes it to the double kill! Nice work! Follow me. Follow me. No problem. Be right back. Que lote, velho. An enemy was obliterated. Enemy missing right. Be careful. Legendary hero is no. Ah, minha mano. Ah, minha mana! Por que, que eu fui nisso, velho? Eu já devia ter saído. Não faz, fazia sentido essa trefe aí, velho. Na moral, não fez sentido algum, cara. Ah, mano, aí... Mano, os caras estão puxando fire em 11 minutos. Sério isso? Morreu. Mano, desculpa, é só você entrar lá e matar. An enemy was annihilated. Meu Deus. Okay. Sério. An enemy was obliterated. Olha essas caldas desses caras, mano. Olha as caldas desses caras, maluco. Yes. Olha as caldas desses caras, mano. Meu amigo. Opa, STK, cola aí, mano. Vamos jogar um arranque de maneiro. Completed.
Enemy ultimate down. Follow me. Attack! Attack! Enemy missile back right. On my way. Be careful, right? Be careful, left. Careful, left. An enemy has been slain. An enemy falls before your might. Makes it to the double kill. Attack the gold fury. Mano, o meu olho tá lacrimejando demais, velho. Roubei! Tá safe. Se eu roubei, tá safe. Yes. Tá tranquilaço, roubei. Eu vou estacar duas vezes a passiva aqui. Isso aqui, ó, guys, pra vocês saberem. Quando você já deixa uma marca no buff e você finaliza, dá dois stacks, tá? Você finaliza, dá dois stacks já da passiva. Isso é muito bom. O que eu potei dando ring, meu filho, idiota? Que é a passiva dele? Roubo de vida e cura ampliada. Roubo de vida e cura ampliados muitas vezes. Awesome kill! Your team has destroyed a middle enemy tower. Retreat! Lead me be! Take left lane! An enemy was obliterated! Destroyed. I'm returning to base. I'll see you around. I'll attack middle lane. Humanity has a new beast to fear. Ele teve a passiva bufada? Teve? Também não. Just what I'd expect. Nice job. Okay. Okay. Portanto, tá dando bom. Gank middle lane. É lógico, tem que perder. Né? Streamer só perde. É regra. Um buff na ult aqui que eu tô batendo um pouco na ult. Take this jungle. Cancel that, cancel that. Mano, vocês estão muito grid, hein? Uma hora eles viram essa TF aí, aí vai dar ruim, velho. Isso, vamos recuando. Ah, brincadeira aí. Mas tem um olho vindo aqui. Isso.
Meu Deus. Aí, né? Quase. É, Locão 00, muito obrigado pelo seu valor, seja bem-vindo à live, tamo junto, meu querido, valeu mesmo por me apoiar, é nóis, valeu mesmo, cara, tamo junto. Mandei um rap god aqui, hein, pode falar, mandei um rap god maneirão. Velona quebra Loki, não tem como não. Não tem como não, Velona fode com Loki, velho. Né? Ai, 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 ai. Não adianta, mano, Velona acaba com Loki, não tem como, velho. Ai, ai. Muito bom. Isso foi muito bom de ver. On my way. Woohoo! Board here. Enemies in right lane. Your right tower is under attack. Your right tower needs been destroyed. Oh, é passiva, né? Your middle tower is under attack. Fire giant. Your right tower is under attack. Attack! On my way. Be careful. Ultimate is ready. Okay. Attack the fire giant. Attack the fire giant. Cancel that. Tem aí, eles têm ult, eles têm ult, dá pra fazer. Meu Deus, não consigo andar. Era tanta coisa na minha frente que eu não conseguia andar. Dá? Já voltou todo mundo. Eu acho que é grid. É grid. Down.
An enemy was obliterated. Meu Deus! Eu sumi! Caralho, eu sumi, viado! O que aconteceu com a verdade? Não vou mentir, não. Sai daí, velho, morrer. Macumbeiro do caralho. Pode falar que eu vou morrer, tem que falar. Fica aí, mate o 5. Ah, aí vai rolar, entendeu? Porque você, pelo que eu vi, você é macumbeiro, filho de uma puta. Sucateiro é igual a smiteiro? Não. Sei lá quem é sucateiro. Sei que não é smiteiro, não. O que você achou do novo item que vai ficar no lugar da bota? É bastante interessante, né? Mas é um item late game, tá? É um item pra você trocar quando tipo tá muito late game. Vocês não vai ficar achando que vocês não vão precisar fazer bota mais, não. Que você precisa, tá? É um item bem late game. Tipo, leite do leite mesmo. Então... bota ainda é um item core. Preciso da passiva, velho. Eu tô sem passiva, cara. Calma, sem passiva é foda. Ah, eles o Ezio, eu matava ele também. Matava o Argan e o Uller logo em sequência. Ah. O Ezio dele foi bom, mano. Tem uma, um bichinho lá ainda. Meu Deus! Beleza, boa. E só o Maracne, né? Agora é GG. Ah, merda. No bother. Group up. Attack fire giant. Preciso de passiva, velho. Vou dar uma estacada em passiva aqui. Pegar a terceira passiva. Be right back. Pronto. Três passivas. Attack the fire giant. Yes. Okay.
Fala, Minion. O que foi? Ward here. Yes. On my way. I will ward. On my way. Bobo. Ward here. Attack. Follow me. Feel my wrath. Ah, é. Eu dei bastante dano. Agora os caras só precisam finalizar, né? O que é isso no chão? É outra parte da minha passiva. Quando alguém morre... Forma uma piscina, uma poça de sangue no chão. Se eu bebo a poça, eu recupero mana e HP. Eu abro o smite e ele entra na conta de novo. É que agora a conta é linkada na Steam, velho. Se você quer entrar em outra conta, você tem que entrar em outra Steam. Entra em outra Steam que ele vai pedir uma conta de smite. É só você logar em outra Steam. É isso. GG, boys. Win. Deu bom. Vou jogar a partida. Fazia tempo que eu não jogava de cama. Tava com os dedos um pouco... Né? Mas deu bom.